Um intenso trabalho em conjunto entre a Polícia Militar e a Polícia Civil de Cacoal resultou com a prisão de 3 pessoas e um verdadeiro arsenal dentro de uma casa. A prisão da quadrilha aconteceu por volta das 12 horas em uma residência na Rua dos Pioneiros, no bairro Floresta. Segundo informações, a Central de Operações recebeu uma ligação anônima informando de que vários suspeitos estavam frequentando aquele local. Diante da denúncia, policiais militares do serviço reservado do 4º Batalhão e policiais civis começaram então a monitorar a residência. E ao constatar a veracidade da denúncia, o delegado de polícia solicitou junto ao judiciário um mandado de busca e apreensão, ao qual foi prontamente atendido pela magistrada de plantão. Com o apoio do Patamo, o local foi cercado e as pessoas que estavam na residência foram abordados. Entre eles, Kátia Maria da Silva Nascimento, Maicon Anderson da Silva Nascimento, Wellington Mairink e Maurício Souza Genovês. Perigoso fugitivo da justiça que vinha praticando vários homicídios nas cidades de Jiparaná, Cacoal e região, e que inclusive é investigado como suspeito na morte do advogado Sidney Sotelli. Segundo informações policiais, Maurício estava cumprindo pena no regime fechado do presídio Agenor Martins de Carvalho por vários crimes. E logo no primeiro dia que foi para o regime semiaberto, conseguiu fugir. Com a quadrilha, os policiais encontraram 2 pistolas calibre .40, uma pistola 9mm, fartas munições do mesmo calibre e uma certa quantia em dinheiro e algemas. Com esta prisão, a polícia de Cacoal coloca um ponto final nas ações criminosas desta quadrilha, que vinha realizando um verdadeiro terrorismo em todo o interior do estado, com roubos e pistolagens.